Agora já dá. Agora a minha diz do Natalô. Olha, está a gravar. Estão a gravar. Dá prioridade na party para gravar a voz. Outros já estão Não para a é voz isso. e para a Party stream. settings. É por baixo disso. É permitida a transmissão da voz. Já está. Ok. Já está. Eu vejo o quadro branco. Eu vejo 4 metros. Comprei descansadores. Ai, eu vejo a foto toda pixelizada. Isso é normal nesta Também. missão. Ah, é? Foi a Da outra vez fotografia, não? também estava assim. O gajo não tinha um iPhone? Tinha uma câmera de meio megapixel. Do pick up and trash trucks, and so are you. And we're gonna be sneaking into the backyard of the lost MCs. Oh, and then we're gonna take their meds. Aí era aquilo na situação. In something. So here we have it. We're gonna get the meds. We're gonna get the pills. We're gonna get the cocaine, or we could get the pills, the meds, the cocaine. Fucking whatever! You're gonna get it! You're gonna bring it to Ron! And then we're gonna fucking get moving! Bem, eu nunca vou a helicópteros, que é uma experiência traumática.
Exato. Vocês têm que ter cuidado, porque os gajos às vezes não aparecem no mapa. Ei, espera lá, espera lá, espera lá, não me metas. Queres cuidado a aterrar o propósito, helicóptero. temos saber que cada um quando vai para onde. Porque a Célis tem tendência a meter-se baixo do topo, depois é tipo sugado. Para o helicóptero, que eu não fui. Eu nem levo a armadura, não, caralho. É o costume. É, vou ter. Não precisa. Isto não é assim, outra vez. Já estou a correr da buzina. Toca a rachaltinho. Onde é que está o barco? Na praia? É das cancelas aqui. Já foram aqui. Como é que os gajos funcionam? Ai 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 ai. Que missão terminada já agora. Não, que eu carreguei no triângulo. No triângulo. Assim no triângulo. Tiveste num quase elas. Temos que esperar que eles cheguem. Yeah. Até porque eles vão ter que matar o gajo que está lá em cima. Senão nós vamos ter problemas. Deixa-me saltar, salta. É, e depois destruo o Ellen. Estou a dizer, não vou esperar, não sei. Cacelis tem tendência a enfiar-se baixo. Espera lá. Está por eles. Olha quando és mesmo no meio. O gajo está vivo ainda, cabrão. Ainda está vivo, foda-se. Ah, mas está ali outro. Eu estou vendo. Vários. Estão atrás das mesas, os cabrões, olha, chegou outro. Ei, foda-se, estão lá quatro, caralho. Eu não estou a conseguir acertar. Já está. Mas fizeram este sair daqui. Mas tão detalhado. Estou a morrer. É um desperdício. Sim, já tenho dado. Recupera. Não, a gente não pode demorar tanto tempo aqui. Primeiro porque ele também já está a morrer. E depois temos o raio da polícia que não nos larga. Olha, aqui está a polícia. Cara, pega-me para aterrar esta merda. Estou a morrer. Estou a morrer. Não, não sei. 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 Não, não sei.
Não conheço este barco. Os cabrões. Cá. Cá agora. Isto é sim. Falta morada, isto é sim. Estava aqui, aqui no chão. Não ligo. Os cabrões dos gajos da polícia. Está aqui o outro pacote. Está lá em baixo, está lá em cima. Estão a partir de cima aqui. Está aqui em cima da mesa. Bora, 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 bora. Este aqui é o helicóptero. Já peguei bem no barco, nas motos. Tanto faz. Ei! Filho. Ei, o que é que se passou? Ah, o contra destruiu. Onde é que outros estão? Ali nas motos. Tem outra moto ali. Mas o sonho ainda está lá? Onde é que é o túnel aí? Yeah. Vai, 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 Barbas, vai com o Riefs. Caralho. Foda-se, vim dar a volta errada, caralho. Vamos já no barco. Aqui não, não me obriguei na moto, mas estava na moto. Shit! Ih, falhei daquela merda. Vai, eu estou na barba. Mas se já andas em expulsa, eu já não tenho. Eu já estou trabalhando. Não vejo isto, não. Vim? Esperamos por ele. Vá. É, como é que eu fiquei com a polícia? Vou-se foder. Estão a ver aqui. Ah, está ali um cabrão, está ali um cabrão. Pira-te, pira-te. Está em trata para vir tocar. Tá, lá para isso. Aqui já anda a ver. Bem, eu acho que quem está no Ellen tem que cagar para o Ellen. Deixa a moto. É o Max? É. Aí um carro aqui. O meu carro. Já chamaste? Tá bem. Tá bom. É que eu estou com o robô muito pesado a pirata aí. Assim, já viste que aqui não há coisa. Não há. Foda-se. Como se chama aquela merda? Esquece.
Esqueci o nome daqui. Cancelas, seja o que for. Retiradas. Eu estou lá de cima do helicóptero, não estava a conseguir vê-los. Pá, eu acho que a gente pega no helicóptero, salta de paraquedas e pronto. Pegamos para os dois. Ou então, paramos perto da água, roubamos umas motas, pronto. Aquilo. Epá, o helicóptero, aquilo é uma treta. Temos gente para fugir, é uma treta. I wasn't here. Unless it's Trevor who's interrogating, in which case I was very much here. Ganhei um prémio. Ganhei rodas cromadas Tuning. Eu também. De preparador. Yeah. Aquela missão podia ter corrido mal. Pelo menos. Este é tipo para agora as últimas. Este agora é uma seca. Está tudo? É, não sei que não deve ser coletora. O que é coletora? Coletora é vai na parte de trás. Pois como apanha o lixo. Mas okay. Operador que ainda não fui operadora. Aí você só pra... Você é de frente.
Bem. Também ninguém vai. Tu já foste, tu ofereceste. Não, eu não. Fui coletor, não fui operador. É, foi como é. O operador é o quê? Peraí. Não é o gajo que vai atrás. Não, o operador é o que vai no caminhão. Oh, tu corretas. Estava a dizer que era o que ia atrás. O que escolhia-se. Uma questão de moto. Vamos a trabalhar. Está na hora de trabalho agora. Eu não posso nem. Isto também é pressa pública, não é? Pressa pública. Podes trazer o caminho para mais perto. Está aqui. Olha que está a chover assim, sempre aqui, tomando banho. Vais ter que tomar banho e seguir, não é mesmo? Já não é tempo. E aqui o cheiro? Quanto é esse cheiro? Está a ser um banho, não é? Cheio de banho. Não vai. Já. Não chega a ver. Não, não chega. Já então? Pode. Acho que o meta porque da frente. Apanha o sonco. Não entrou. Vou morrer. Está dentro, não. E tu não tem que estar com o bloco. Tá? Tudo? Bora. Cuidado onde bate.
Devemos ter cuidado quando saímos. Estamos um bocado expostos. Como é que eu ainda não venho, não. Mas de sorte. Aqui neste pé, mano. Para. Ora, Sungo. Fico nas nossas costas. Falou-te bem, do pai. Devemos ganhar, sim. Ande, desce, barba. Tá. Deixa eu ter que poder matar todos. Sim. Isto agora vai ser o mais difícil. Cuidado com as bombas, que as nossas células não arrebentam. Melhor se calhar, deixa-me ter levantado agora, penso. Agora vem atrás de nós. Bora, bora! Anca! Quem salva? Quem? Moving, come on, away from here, go for it.
Sneaky, sneaky, sneaky. Пока не закрыто. Вот, все. Ну, ну все промухает. As pessoas querem bater. Esta já tem imagem boa. Então, vai lá. Mas também é a carceira a gente depois quando rouba a cena, acho que se calhar. Para roubar esta, não vamos levar para lá, depois. Depois, yeah. Depois quando roubamos a cena, acho que se calhar. Vou treinar. Isto era uma cama que eu não tinha visto. O quê? O fato pesado se calhar é mal pensado. O quê? O gajo se mover. Lá agora, depois a gente vai levar muitos tiros. Não é mal, mas também. Se tem uma roupa aqui, quantas carinhas? Acho que é duas. Quando posso só tenho condição. E o outro tem que disparar. Não, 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 não,
já ouvi isso? É para o acabamento de estrela. É para o trailer, trailer. É para o trailer, o trailer. Mas isto vai agora. Ah, vocês têm que chegar aqui. Tá, o GPS está lá na placa. É que eu tenho as armas. Eu tenho as armas aqui. Ah, este até porque tem silenciador. Yeah, já estou a perceber. Bem, pessoal, toca a meter o silenciador. Os silenciadores nas armas. Estás com a segura matar os outros momentos. Já estava morto ainda, cadê? Estou a correr. A ronda. Ah. Está ali uma. Não deixa mexer, outro. Temos uma terra. Esse está a mexer à vontade. Vou trazer para lá. Aqui não achei nada. O gajo saiu do campo de visão. Já não estou a ver. Tem um cacto. Estou a ver um AP, não sei se ele está sozinho. Está o Tolo e dois, a ver da sua Mbam. Consegues ver marcas? Acho que estou não. Meu, estou a comprar a sua parte do motor, lá no meio.
Aonde? Ui, à frente, está só um pano. Entrei uma carrinha. Para onde está? Mas para aqui, Marcos. Para aqui. Mas para aqui, quem está a falar? Sou eu, Rieves. Não, eu sei que é o Rieves, mas eu não sei onde acho é que tu estás. Viste. Aonde? Ah, ali à frente. Mas foi quase. Que é que tipo aonde? Já viste? Ao fundo? Não está a ver uma spawn ban lá à frente, vermelha? Ah, sim, já vi. Já vi. A toco da esquerda. Ok. 1, 2, 3. Falta um. Só falta um? Cuidado, cuidado. Cuidado, vocês estão muito perto dele. Ok. Mas aquilo foi a arrisca. Qual? Uma patrulha ali. E havendo... As vans, não é possível. Onde é que elas estão? Elas foram para cá. Não sei. Estavam aqui da outra vez. Onde? Oh, não. Ah, não é. Ei. É esta merda. Não. Falta outra. Só uma? Sim, falta outra. Está ali, olha, está ali. Já peço o mapa. Está um bocado negro. Ah, é. Yeah. Yeah. Foda-se. Deixa-me já dar na carrinha ou na moto. Olha aí, olha aí. Olha aí a frente. Já vi. Aqui não temos visibilidade, não estou aqui na porta. Está vivo ainda? Não. Se isso é boa ideia de atrás. Atrás não dá tempo. Tem que ser mais. Mas ia morrer aqui eu. Não estás sem toda a capacidade. Bora. Pega a fonte de Eves. Cuidado para trás e para aqui. Isto fica com os de trás. Tem uma passada para trás. Já tive que matar os meus atrás. Que são? Só diz para trás, pega para os da frente. Os da frente eu caio. Porque o problema é se eu fico a olhar para trás e se corre alguma cena mal. Se eu bato contra alguém, pronto, aí é que estamos vulneráveis.
Não, caga, já não é preciso. Já não é preciso, não é? Já ia à esquerda. Isto é um acidente, sim, não pode ser fatal. Pois era o que eu estava a dizer. O condutor nunca pode olhar para trás. Eu tive que olhar umas quantas vezes para trás. Se a gente esbarra contra qualquer coisa, podemos estar desgraçados. Esta afinal com grande valor armadura. Those guys don't think we had anything to do with this. I mean, we're neighbors, right? See, I mean, I don't shit on my doorstep unless Trevor tells me. Vai meter armadura, mas não era preciso. Uma segunda. What I'm trying to say is that I only rarely shit on doorsteps. I don't want the doorstep owners finding out. Nollis. Okay. It's too late to save my marriage, but you know, I got it. Esta parecia platina. Eu não tenho mais metade de inimigos. Mas depois bem na. Vocês ainda encontraram muitos pelo caminho também? É, a gente e convenhamos juntos. Acho que isto a gente convém juntos. Juntos? É, juntos é pior, Songo. Porque depois vamos supor que eu vou atrás de vocês. O meu caminho vai ser influenciado pelo vosso. Se vocês abrandam, eu tenho automaticamente que abrandar. Isso é mau. Não está a gravar os servidores da Rockstar. Que ocorrência! Não disse nada. Vamos esperar um bocadinho também. Ai, desculpa. Foi gravado. Eu lhe comprar armaduras. E eu lhe mandar na minha estrada. Eu vou comprar armadura. Mas eu tenho muitas. Eu tenho esta cheia. Eu gastei uma armadura desnecessariamente. Que eu tinha metade da outra, só que estava com medo da viagem. Ainda tinha que chegar. Isso já gravou, não é por isso? Já. Mas isto é mau, não temos falhado vez nenhuma. Porque em alguns sítios isto podia ter corrido mal, como no barco. Isto, teve que ali também... quase que viram o barba, eu que matei o gajo. Aquele que estava na esquina, eu esse não estava a vê-lo, não o vi sequer. Ele já estava a olhar para ti e a apontar, não chamou o lado, não. A mim não me estava a aparecer o ponto vermelho, é por isso que eu estava aí descontraído. Vocês têm que ver os cones. Onde é que andam os cones? Mas quando é assim, são me diz para parar.
Para essa pessoa parar e voltar atrás. Eu também não estou vendo nada para barbas. Estou vendo para barbas. Eu só ouvi o tropa apontar para ele. O tropa vejo. Esta aqui é mesmo necessária. A gente tem que roubar um. Mas depois vamos com o trip. Com o Evo Carlos. Trevor is very pleased with how you're getting. So pleased that he couldn't get here himself. But he told me that if you keep this up, maybe he won't. Well, he's very happy, and trust me. A happy Trevor is a good Trevor, and we all want a good Trevor. I mean, he suffered a lot. He's not the horrific, bloodthirsty maniac that we all imagine he is. Well, he is, but he's got a gentler side. He loves his mother. Anyway, after this, we'll all be rich, and you can get to know him better. A kind man who likes animals and children. He's milking crystal while the sun sets. Okay. So you're going to the lumber yard and pick up some grass. Now it's a whole lot of grass and it's well protected. So you gotta go in cautious. Now, two of you with guns in the hills and two of you on the ground. You're gonna get a whole lot of shipment and you're gonna get out of there. Now, ground team will be driving the shipment out. Gun team will be protecting. You're gonna bring the grass to me and I'm gonna package it with the rest of the stuff for sale. And all we gotta get is the chemicals that Chef needs to get his lab up and running. And then we're good for the sale. Trevor will be in touch if there's a problem. É, esse é vigia. Torre, oh, tu foste o quê? Acho que não fui vigia. Acho que nós fomos equipa terrestre outra vez. Que era, tínhamos que trazer a carrinha com a carga. Assim. Mas vamos levar os nossos carros, pelo menos eu e o Riefs. E vocês também deviam levar. Eles deviam ir no Kuruma. Mas vocês podem ir os dois no mundo. Já estão pelos dois no mesmo. Ué, pois. Quem é isso? É, tá. Pois manda. Manda a conta do gás ao Potonco. Vou ver que não há muito jeito. Eu e o Riet sei que vamos estar em sítios diferentes. Como é mais sniper, convém. Por isso do carro. Thank you.
pirutas aqui também. Parece um pouquinho de arma, não. Eu acho que não está certo. É, tu também ficas aqui? Ah, ok. Tinhas para eles, não? Sim, mas isto é vigia. Ainda não vamos começar a disparar, acho eu. Sim, tem que chegar lá primeiro. Pois, por isso mesmo. Isto é só vigia. Mas podemos disparar. Estou na posição. Eu só preciso saber o que é neste. Estás farando contra eles ou não? Aqui atrás da pedra. Mas devias ficar, nunca devias entrar à frente. Assim. Não consigo fazer cobra atrás de cima. Não dá para fazer. Eles estão com coletes, eles não morrem com um, tem que ser à cabeça. Foda-se, o botão na ponta orelha. Estiverem para lá, digam. E para a gente. Nós temos que ir até ao técnico, já estamos aqui, já estamos aqui. Já tu conduzes, eu levei a arma, também, Macas? É. Eu não sei os costas, eu sei, é isso. É que estão. Isto aqui cheio de gajos ainda. Esse sniper ainda mata os gajos enfiados. Não os vi. Só desse que eles lotavam. Não deu. Estão aqui dois gajos no mapa, mas ainda não os vejo. Ah, já vi. Nunca vejo talões. Não, os gajos estão aqui. Não vai ser que nem os gajos. Está a barra de escola outra.
Lá em baixo foi outro. Não foi por isso que eu vim para cima. Essas pessoas aqui. Isto temos de bala para onde? Para a armação de treva? Sim. Ir à frente ou atrás? Temos que ir à frente. São duas que arranharam uma. Mas temos que ir à frente. É depois do túnel. Deixa passar. E é melhor esperarmos. Para. Tem que botar lá para onde, não é? Bora. Cuidado com a curva depois do túnel. Cuidado ao ser do túnel, que está aqui contra a voz. Vai ficar um bocado sem ver a estrada. Não, é mesmo, a curva é perigosa. É. E esta também. O que é que estava ao fundo? É deles? Acho que agora é. Agora é. Não sei se compensaria de lado para o restante. Ação, tu se calhar convinha ir atrás. Não, trava. Não ganhes muita diferença, mas parei na ponte que é bom. Mas isto está muito longe para mim. Ah, está bem, está bem. Está pronto. Acho que é para a autoestrada, não temos barreira assim. Não, e assim para ali. Cuidado que chega. Peraí, deixa eu mandar o carro para não se poder aqui. Chega para trás. Mal. Como eu estava a arder, podia arrebentar quando estava a passar. Dá, arrebentou. Pode ser. Mapa. Mas é, também é. Siga. Traz algum aí, não? Nós estamos a parar mais. Há de chegar a um ponto. E vocês já podem ir a abrir. Temos que fazer a proteção, mas não é? Está um caminho. Porque eu este bocado já fiz sempre a abrir. Está a fazer mar? Ai. Caralho, já perdi a armadura toda. Eu sei.
mas caíram. Foda-se. Era o que eu estava a falar, cara. Vai rodar o carro. Não consigo, não consigo sair daqui. A gente tem bastante. Temos aqui a minha mão. Pode correr mal. Pode correr mal, pode correr mal. Estamos certo agora. O mapa não tem atalhos. Ah, mas temos um minuto para cá chegar. Vocês também têm de trazer isso. Yeah. E o senhor está aqui a fazer? Se você achar que vais com uma dor de braços. Não consigo. Esse é um espião. Isto aqui já sabe que eu aqui. O que é que acharam? Não sei, estamos mais sensíveis a anhar muito ali. É que eu sei. Epá, mas ali naquela zona tem que ser assim. Então tem que ser assim, porque aquela parte mais lenta tem que ser alguém a abrir caminho. Ali não dá para ir a abrir. Depois na estrada foi sempre a abrir. Mesmo que eles apareçam, não sei de olhar. Podíamos era tentar fazer isto lá para a autoestrada. A ver se compensa. Porque pode não haver barreiras. A próxima vez que temos que fazer é, por exemplo, se virmos que na autoestrada não dá, tentamos outro caminho. Deixamos passar o tempo, perdemos e tentamos outro caminho. Em princípio, a autoestrada não deve haver as barreiras. Né? Mas é barreiras, pela... já não precisamos travar. Mas há muito mais trânsito. Mas vamos dar uma volta bem maior. Não, mas é para abrir. Em questão de distância não é sempre mais. A autoestrada é bem dar aqui abaixo. A autoestrada é aqui perto, isto é perto da autoestrada. Sim, mas é sempre... Mas é um bocado mais longe. É um bocadito, mas... Não é muito mas mais longe. Mas a estrada é melhor. E é sempre a abrir. É uma questão de tentar também. Estou aqui a nesse acesso. Se não houver as barreiras, nós chegamos aqui com muito mais tempo.
Epá, enganei-me, fui salto ao poli. Nenhum estranho aceitou. Isto é. Vai pegar aqui tudo ao meu. Isto aqui. Não te esperem para os caminhões. É, não destruir o tanque. Senão o Trevor não quer tanque destruído. Nem o caminhão. É. Para não furar os pneus. Mas depende deste aqui, podemos jogar com o Kruma. Nem saímos dele. Temos que entrar dentro de casa, só. Não, já fomos outra vez. Então vamos, normal. Isto não era muito preocupante, que ser. Porque podemos ir ao Kruma nos primeiros, mas quando estiver dentro de casa não podemos ir ao Kruma. Então, empresa. Podemos deixar entrar. Já que aquilo é de madeira, a casa. Este é o O'Neill. Está passando aqui. Este caminho pela autostrada, este caminho não tem rádio. Este carro não tem. Vais aonde? Vais atrás? Não, já foi. Eu sei que não tem. Atrás não tem. Cuidado aqui para destruir os caminhos. Ok, estás a apontar para onde? Estou a apontar para onde tem gajo. Estou só a usar a mira automática. Mas mesmo a mira automática convém carregar um bocadinho para cima. Sim, eu sei. Isto
pedra. Está lá em cima. Lá, não sei, estou a chegar. Tudo bem, acho que estes todos estão lá dentro de casa, não? Ah, deve estar aqui. Yeah. Onde é que vais? Não, não há nenhum daqui. Oh, bárbaro. Fora, atrás. Está aqui um atrás, Marcos. Volta para aqui. Não, anda aqui. À direita, desaparece do mapa. Está aí, está aí. Para cá. Tá. Já está. Cuidado, olha os pneus. Eles estão ali, vou lá dentro, que é certo que se passa. E temos que os matar todos, não é? Não. É, tu já tens um filho. Ei, não viste o contrato. Porque eles assim vão aparecer. Quer matá-los todos primeiro? Já está. Siga. Não, e é para dar também cobertura. Para as flores na mesma. Então, vou já tomar cuidado. Vou ver o colete, Rios. Está cheio. Está mais cheio que o pneu de trás. Caminhão. Vai atrás, guarda. Fugiste duas vezes, Marcos, como é que tu és? Estás a fugir duas vezes? Não tenho tempo, é isso? Ei, vamos perder. Ai, foda-se. Não, não vamos. Vamos. Sabe-se. Está que tens aí. Quanto é que tempo começou a contar? Desde o início? Não, não para. Tonca. Deve ter sido quando pegaste no caminhão. Dei blocos a outra série. Olha que caminhão para ver. Uma cena que temos que fazer. Os gajos dos carros, por exemplo, que quem está à frente e aparecer um gajo, fica lá e o outro que está atrás chega em frente. Vai para a frente.
E depois vamos trocando. Trocando as posições assim. Como é que isto começa agora? Ah, deve começar a gente com o caminhão. É. Como é que temos os nossos carros? Não temos. Som, deixa o RFC contigo. No caminhão? Ah, está bem no caminhão. É mais difícil. Acho que dá para chamar o carro quando chegar à estrada. Não. Não? Quando tiverem prontos. Oh, Sung, deixa o RFC ir aí, Sung. Não pegues ainda, não pegues nisso. Ah, não, pode ser quando tiverem prontos. Estás a ver, o tempo só começa quando se pegar já aquilo. Pô, dessa série, já me furaram a merda de um pneu. Ei, que caralho. Só vai fazer corta-mato. Ai, o chip, para onde o chip também vai. Tira no chip, tira no chip. Já anda pneus. Também nem gente tem. Não pode ser. Nós já estamos prevenidos. Como é que vai no caminho assim? Eu tô. Estás a ver, mas é este tipo de coisas que devia ter acontecido nas outras missões. E não aconteceu. Acho que com arma manual é que fica com a platina. Eu não consigo jogar com arma manual, com comando. Não, não é isso. Eu como estou a conduzir, eu fico com ela. Eu fico com ela manual. Depende das missões. Isto não bloca. Não, em todas as missões. É? O condutor não, não. É. É? Estou-te a dizer? O condutor é.
O condutor é sempre isso, mas as platinas tudo não tem a ver com a arma manual. Não estou a falar disso. As platinas, eu acho que isso é tudo tanga. É nada. Há missões que já está definido, cada papel tem a platina. Há outros que não sei quais os critérios, mas deve ter critérios. Então, e esta? É o quê? Esta não sei. Eu só sei a primeira. Então, imagina, achas que o gajo com mira manual matou mais que os outros? Não, eu não estou a dizer que é matar mais que os outros, estou a dizer que deve ter critérios para isso. Então é o quê? Critério aqui, se eu Mas não fiz mais não nada. sei, ainda não descobri. Em alguma até pode ser aleatório, não sei. É mortos objetivos. Eu sei que na primeira o que anda com o carro tem sempre platina. Ah, yeah. O que leva o carro do Vester tem a platina. O outro tem ouro. O que anda primeiro no Kuruma, que controla o Kuruma, quando é para roubar, tem a platina. E depois o piloto, o motorista, no, na última missão, é que tem a platina. Nas outras, ainda não tive a ver nem joguei o suficiente para tentar ver um. Quem é este caçaco que está aqui? Esse casaco é de barba. É. E essas vistas aqui? Isso é do som. Bom jogo. Sei bem. Sim. Epá, deixei a cena do bom em cima da mesa, mas desapareceu, engraçado. Tu não desapareceu. This is very, very, very bad. I shouldn't be here. See, I should be with Trevor or at the airport. Now, someone, I'm not saying who. Well, anyway, it's not my place to question leadership decisions. But someone may have told the Vagos and the Vallas and the Frat Boys and the Lost and the O'Neills, told them all where their stuff is. If you want to get paid, I'd get over there. Quick! Now I got to. Don't let him kill him. Isto é as coisas tuas mesmo, pode fazer assim. Não é nada. Não, melhor equilibrar. Tanto é que decidimos, não somos nós. Nós não conseguimos fazer nada. Acho que vocês vão ficar com o Trevor. Quem está no norte? Se for, ainda bem. Da outra vez cheguei do outro lado. Pois, por isso mesmo é que eu quis mudar. Mas essa é fácil de segurar. Tinha que ter atenção para não aparecer gajo de lado. Ah, isso. Eu outro também não gostei nada. Não pode disparar contra as cenas principais. Não podemos. Os de Eu acho que vou disparar, mas é logo. Assim que chegar lá, disparo contra aquela merda. Pelo menos já não pode rebentar.
Tá no meu carro. Eu acho. Dentro disso. Ah, meu. Mas para aqui, pá? É para um sítio. É para um sítio. Eu acho que temos que dividir. Ah, shit. Enganamos no caminho. Eu me Cuidado, cuidado! Não venhas por aqui! Eu disse que ia explodir com essa merda toda! Foda-se! Vão aparecer gajos de lado! Sobre para quem dá fotografias! Para botar os gajos, mas também deixa-me tirar uma selfie! Aqui também aparecem gajos de lado! Vocês estão a ouvir? Já, yeah, aparece! Da esquerda, aparece dos lados, da esquerda, da direita e, da frente, e de frente. É, mas este aqui então é o meu sítio, caralho. Venho e... Venho e... Cambio do túnel, este pescar dentro não... Tem princípio de pressão, tem que ter, dar um futuro um ao outro. Aonde? Se pescar dentro tem que estar na parede. É que está na parede, mas se o da direita olha para a esquerda e da esquerda olha para a direita. É. No portão, por exemplo. Para aqui. Já parece o meu inimigo. Eu tenho que tirar demasiado com o Trevor. O Trevor não faz nada. Mas fala muito. Uau. Uau, isto é para o meu carro. O quê? Tu meteste aí o carro? Deixaste aí o carro? Pronto, estava cheio de estevo. Olha que eles vêm de lado, de lado. De lado, são. Não, é para o som. Eu aqui não vejo nenhum. Eu não tenho um para eles, não tenho um para eles. Vai aparecer um barba, é aqui do meu lado. Caga para o carro, eu trato, tomo conta do carro. Lá foi. Que é que gosto deste? Estou por todo trânsito, vai para aqui. Barba, era tens. Era está aqui um colete, está aqui um colete. Eu tenho colete. Caga, caga. Caga, ok. Eu vou pôr a esperada por isso. Está fora ali. Siga, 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 siga. Não, estou indo de copos, estou indo lá. Este daqui convém ir à frente ou atrás? Sempre à frente, não é? Eu tenho os elas. Tenho
dispara para o Veles. Dispara para o Veles que é lá à frente. À frente dispara eu. Passa a sombra. Se vês que o Al vai cair na estrada habitada. Tens um ali mesmo em cima. Outro. Eu vou deixar. Vai. Vai, temos de ser rápidos. Vai aparecer um carro à frente deles. Ali, na estrada de coisa de terra. Aí. Tem outro Al. Dispara para o L então, dispara para o L e carrega para o carro. Vai por cima no ponto. Estou a aumentar a frente para os tiros. Os condutores têm que ter sempre o menu aberto. É o que os outros gajos fazem. Sei que tens. Eu não sabia isso, mas eu já aprendi que estou com o menu aberto. Assunto. É, está o Rieves. Abre o menu. Está aí um carro. Mas cuidado, muitos faz para. É uma moto afinal. Boa. Caralho! Agora estou a matar sentido para contar a minha história com essa mãe. Ok. O teu, parece ali atrás. Então, deve ser a última. Deve ser a última. Tá, já estamos a chegar à ponte. É para saltar, não é? Yeah. Então, como é que isso foi em termos de armadura e isso de vida? Eu só perdi uma armadura naquela. E se for com o menu aberto, nem corro risco nenhum porque carregava logo. Eu estava fazendo com gancho em cima. Bárbaro, como é que foi? Cara, nem metade gastei a armadura. Até pus um carro fora da estrada, tudo. Um X2. Estou a irritar. Então, este se não fosse aquela merda do tempo, tínhamos feito isto tudo. Aqui é o que eu prometi. Para a próxima vez que eu acerto. Mas deixa-me dar para o saco em vez de ir lá ao armazém. Depois de mostrar os dois personagens. Eu já estava com...
can't be Infinite Rage, cause I'm Infinite Rage! Yes, but if... I will deal with you later. Rest in peace, Mike. Hey! My brother! Yo, it's Phil! It's, good to meet you, finally. Hey. Trevor, ain't it? So we gonna do this, or we gonna have a circle jerk? Or phone? Whatever you want. Got the drugs? Yeah, you came for what you ordered. Yeah, I have them. Good. Can I see? Can I see the money? Yeah, got it. All right. So, Trevor, there is the money. Hand me the cocaine first. What? The cocaine you are selling me. Excuse me? Are you selling me cocaine, Mr. Phillips? Why do you keep saying that? And how is it that you know my name? Fucking narc! You are under arrest for trespassing. Get away! Fuck's sake! Depois fiquei maluco. Mas isto não temos direito a festa. Loyalty, 2026. Quantos? 2026. Ali em order 2026. Vou voltar aqui. O que é que estão a falar? Ah, porque deve haver um repetido que está aqui no Realty. Ok. Uns prémios dos. Está 21-26. Tenho 20-26, falta-me só o último. São 6 missões. Mas em qual? Deve haver um. Ice in order. Não, estou sendo no Realty. Lealdade. 21-26. Qual é que é isso? O Realdade é o primeiro da última fila. E o All in Order. Tudo em ordem. É o último da segunda fila. Eu tenho 21-26. Onde é que achei este número? Mas em Options, Estatísticas. Já vi. E vais ao Superdagolpes. Ou Heist, se tu és em inglês.
Faltam duas platinas para ter o condecorado. No entanto, tem mais um em same team do que no Rony Order. Esta é de Big de prisão, invasão do laboratório. 325. Está mais fraco em controle. Primeira pessoa a fazer. Qual é o foro? Não encontrou isto. Estatísticas, prémio e golpes. Olha isto. Já havia feito isto. Ah, muito bem. Vai ter a próxima foto. O da primeira pessoa, o problema são os aviões e nos hélios. Aterrar o avião, mas é vocês veem que faltam. Vês quantos é que tens feitos? Tu, se fosse um prémio, parece-te quantos já fizeste e quantos é que te falta. Se já tiverem platina, é o que falta para platina. Se tiverem prata, é o que falta para chegar a ouro. Só fica um clique quando tiver platina. O quê? Isto também há ouro aqui? O quê? É isso. Há bronze, prata, ouro e platina. Ah, como assim? O prémio vai evoluindo. A primeira parte é bronze e ganhas um prémio quando atinges o bronze. Depois chega a prata, quando chegas a prata atinges o prémio também. E assim até ao fim, só ganhas o desbloqueio quando chegas a platina. Eu tenho aqui eu tenho quase tudo concluído. E foste ganhando prémios de RP 200 ou 400 ou 800. Olha, no primeiro só me faltam 3. É o primeiro. E no outro, falta-me 1, 2, 3, 4. Estatísticas. Mas já está em platina? Qual? O primeiro? Não, o primeiro não. Tem em que cor? Está amarelo. Ouro? Sim. Pronto, falta 3 para chegar aos 25, não há? Não, a mim falta-me 6. Para chegar aos 25, não é? Quando chegar aos 25, isso vai mudar para a platina. E depois este não encher a barra até chegar ao fim. Vai ter outro objetivo para teres a platina. Por exemplo, tens aqui um que é para completar os 5 anos na dificuldade máxima, sem vez, uma única vez. Pronto, esse é logo platina, esse não tens outra forma, só tens platina esse. Falta 26. Pronto, porque faz reseta. Yeah. Quando morres uma vez, faz reseta.